Temele vor stogori le petarighe de folia limbo corot.
Sanjo, galera, aqui é Little Sister com Knock Knock. E eu sei que vocês estão meio confusos, mas eu já vou explicar. Eu estou tentando ser mais sucinta com esse jogo, porque muitas vezes a procura pela garotinha na floresta, ou mesmo escapando dos convidados, pode se tornar um pouco maçante para vocês. E eu pretendo terminar esse jogo logo. Então, aqui eu deixei para vocês o momento que ele perde as páginas e quando a gente encontra elas novamente. Se eu não me engano, aqui eu deixei 3 fragmentos da realidade que eu consegui achar na floresta. E agora estamos nos aproximando muito do final do jogo e da revelação e saber qual vai ser a escolha do Lodger. Porque ele só tem 2 escolhas para fazer nesse jogo. Não sei se vocês estão realmente gostando do jogo, por isso que eu vou acabar com ele meio rápido. Antes que qualquer um faça qualquer comentário, porque também não dá pra acabar ele muito rápido. A não ser que eu fizesse vídeos com 50 minutos cada um, provavelmente. E o YouTube já tá complicado agora na época da Copa, então com os poucos minutos que eu tenho, imagina então com quase 1 hora de gameplay. Eu agradeço a vocês por todo o suporte, toda... o carinho que vocês têm me dado até agora. Nós estamos nos aproximando de 2 anos do canal. E eu gostaria muito de agradecer a vocês. Mas eu também não quero ser piegas. Não quero ficar me desmanchando em coisas que provavelmente vocês já sabem. Pois sabem o quanto eu sou grata pela minha audiência. Por estarem aqui e curtirem os jogos junto comigo. Então, se vocês gostaram do vídeo, deem um joinha para eu poder saber qual é o conteúdo que vocês mais gostam. Deem ideias de jogos, mas por favor, galera, vamos tentar evitar os jogos que já estão sendo jogados pelos outros youtubers, porque vocês ficam pedindo, mas aí quando eu faço, eu sou inundada por um monte de e-mail de haters. E é meio que culpa de vocês isso, que eu tento fazer o que vocês querem e no fim eu só me lasco, ok? Então, eu espero vocês no próximo vídeo e bye bye!